configura também uma nova tendência da política nacional e agora municipal. E gostaria de dizer, agradecer a todos, agradecer aqueles que votaram em mim, agradecer também aqueles que não votaram em mim, e prometo, prometo honrar, prometo conduzir com atitude, com positivismo, com ações benéficas em prol do município. De uma coisa, podem estar certos, não haverá politicagem, mas haverá sim uma oposição, como uma oposição fiscalizadora, uma oposição responsável e uma oposição atuante. Disso, os senhores podem ter certeza que nós faremos. E agradecer e dando continuidade ao procedimento, eu gostaria aqui de convocar três pessoas para conduzir o novo prefeito eleito e o vice-prefeito eleito até as cadeiras ao meu lado. Eu gostaria de convocar a senhora Rosa Fernandes. Gostaria de convocar a senhora Simone da Paz. E gostaria de convocar a senhora Bruna Aguiar para... Peço a todos que abram espaço para que elas possam passar e trazer até aqui o prefeito eleito e o vice-prefeito eleito. Darmos continuidade às atividades.